Bom, na minha concepção, a educação, em primeiro lugar, é a tarefa dos pais. É, nós, diante de Deus, somos responsáveis e responderemos um dia, né, sobre a criação dos nossos filhos. A escola, ela pode ser parceira na formação dos nossos filhos. Por isso é importante, ao escolher uma escola para o seu filho, você conhecer a filosofia, aquilo que a escola vai estar ministrando, porque toda escola ministra, né? Não só a questão da palavra de Deus, mas o professor, ele influencia a vida dos nossos filhos, com certeza. Com certeza. Então, é importante que os pais escolham a escola, não só pelo que ela pode dar academicamente, mas pela filosofia que ela apresenta. Mas, na minha concepção, a responsabilidade realmente é do papai e da mamãe. Não tem como fugir disso. Todos vocês concordam com isso ou alguém tem uma ideia diferente? Eu concordo plenamente, que seria muito fácil, muito prático, transferir tudo para a escola, né? Mas a responsabilidade é da família, são dos pais mesmo. É isso aí. Pode Se a falar, gente pastor. observar a partir da Constituição Federal, ela garante que a educação é um direito de todos, mas é um dever do Estado, da família e da sociedade. Ela chega a ampliar bastante esse leque aí. Então, não seria só dos pais, não seria só do Estado, mas de toda a sociedade, e aí está embutido a igreja também. Também. Nós vemos grandes diferenças e mudanças radicais no decorrer da história. Nós vamos começar um pouquinho, só para a gente entender aqui. Nós vemos ali, antes da indústria, por exemplo, nós vemos que o pai era presente em casa. A família toda ali junto. E o pai tinha uma importância muito grande. Nós que somos evangélicos, a gente está sempre estudando a Bíblia, a gente vê a presença do pai. O pai assumindo a paternidade. Nós vemos o caso, por exemplo, de Abraão. Que Abraão, nós vemos ali que a educação vinha de casa. Então, a igreja começa em casa, né? Os princípios são bem de casa. É em casa que começa tudo. E nós vemos ali que Abraão levou o filho, que era o dízimo, levou fogo, levou lenha, levou os servos no pé do monte. Quando ele chegou, já estava tudo para prestar uma adoração ao Senhor, já estava tudo na mão. Só faltava o cordeiro, né? Mas é o que o Senhor providenciou. Então nós vamos ver no decorrer da história que o pai era presente. Aí vem a indústria, tirou o pai de casa. E sobrou a responsabilidade para a mãe educar os filhos, né? E hoje, com a pós-modernidade, nós temos um problema mais sério ainda. Que a mãe também foi retirada É de o casa. consumismo de tem que fazer isso, tem que trocar de carro, é essa pressão que nós vivemos no capitalismo, que é a exploração do homem pelo homem. E nós vemos hoje que tirou a mãe. E quem tem educado nossos filhos? A internet, a televisão, eles estão a Deus dará. Então, é muito fácil hoje a gente falar assim, ó, a igreja é responsável, vai para a escola dominical. Ah, a escola secular é responsável, professores. Aí nós vamos ver os nossos professores, são pais também. Saiu de casa também. Então, olha só a situação. Fim do ano passado, eu estive num congresso internacional de educação e um dos palestrantes, ele fez uma colocação que assim, conseguiu, acho que, resumir isso que a gente está vivendo nessa sociedade. Os pais de hoje estão criando muito bem os seus filhos. Melhor plano de saúde, melhor escola, melhor roupa, mas não estão educando os seus filhos. Tinha gente do Brasil e de fora do Brasil, um auditório lotado, com mais de 3 mil educadores. Assim, o que nós vamos fazer com esta geração? Né? A sociedade está clamando que a família volte a ocupar o seu lugar. O pai e a mãe voltem a ocupar o seu lugar como pais. Então, as escolas hoje estão fazendo projetos de caráter, de limpeza, para cuidar do próprio corpo, crianças aprenderem a tomar banho, Escovar os sabe? Escovar os dentes. dentes, vem dentista, vem nutricionista, vem ensinar a comer. Tarefa que inicialmente nos foi confiada como pais. Até mesmo Né? a educação sexual. Hoje está Exatamente. sendo transferida para a Para a escola, escola, para a né? escola.